Amados e queridos irmãos, a paz do Senhor, abrimos esta corrente das 18 horas, que é a leitura do Salmos 23, dizendo: O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Um dos capítulos mais conhecidos e queridos pela humanidade. Independente da tua religião, muitas pessoas neste momento estão no desespero, estão na angústia, estão no sofrimento, estão atravessando desertos, tempestades, e muitos deles precisam ouvir o Salmos 23, uma reflexão da nossa vida, uma reflexão do que eu e você queremos para nós. E Deus nos diz: O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Temos que ter essa relação com Deus, essa demonstração de amor, essa fé maravilhosa nos nossos corações, porque Deus está afirmando: O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Então, queridos e amados, vamos fazer agora a leitura do Salmos 23. Abra a sua Bíblia e faça a leitura junto comigo. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo, o teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus inimigos, unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Oh, glórias a Deus! Deus de misericórdia, eu coloco, Senhor, nesta leitura do Salmos 23, todos aqueles que precisam ouvir a palavra de Deus. O Salmo 23 foi composto por Davi quando ele estava na casa de Saul, depois de matar o gigante Golias, refletindo como a sua vida era mais tranquila quando era apenas um pastor de ovelhas. Mesmo a vida de um pastor de ovelhas não sendo tão simples naquela época. Então, queridos e amados irmãos, vamos levantar as nossas cabeças para o céu, erguer as nossas mãos e dar 7 vezes o glórias a Deus. Glórias a Deus, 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 glórias ao nosso Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Diga amém, aleluia, glórias a Deus. Siga o nosso canal apertando em vermelho inscrever-se, depois aperta o sininho, depois aperta todas e você vai orar conosco o dia todo. Temos orações às 6 da manhã, ao meio-dia, às 6 da tarde, 8 horas da noite e à meia-noite. Venha falar com Deus conosco todos os dias. Dê o seu like, dê o seu joinha, envie esta mensagem nos grupos de Facebook, de WhatsApp, de amigos e familiares. Agradecemos aqui a todos aqueles que estão nos ajudando a manter este canal no ar. A chave do nosso Pix está na descrição deste vídeo. Se você sentir no teu coração e quiser nos ajudar, seremos eternamente gratos contigo. Que Deus te dê em dobro, que Deus te proteja, que Deus te guarde. O nosso muito obrigado pela tua ajuda. Deus diz para mim e diz para você: fique tranquilo.
Eu estou segurando nas tuas mãos. Estou guiando todos os seus passos. Estou em todos os seus caminhos. Levante sua cabeça. Olhe para a frente. Porque eu estou presente na tua vida, cuidando de você, dos teus filhos, da tua família, da tua casa, do teu trabalho, da tua empresa, dos teus projetos. Eu estou presente na tua vida, diz o nosso Deus para você, irmão e irmã. Levante a sua cabeça. O que significa deitar em verdes pastos? Significa que para construir uma vida plena, a pessoa precisa apenas plantar e cultivar duas sementes, que são elas, a gratidão e o contentamento. Seja grato a Deus, queridos irmãos. Agradeça a Deus por tudo que você tem na tua vida, por tudo, pela tua saúde, pelo alimento, pelo ar que você respira, pela roupa que você veste. Se você tem um veículo, agradeça a Deus por ter este veículo na tua garagem. Se você tem uma casa própria, agradeça a Deus pela casa própria. Se você tem um quarto confortável, uma casa gostosa, agradeça a Deus. Estenda tuas mãos no interior da tua casa e diga: Deus, obrigado por dar para mim, para minha família, esta casa confortável, Pai. Muito obrigado pelo alimento, pelo ar, pelos meus filhos, pela nossa saúde, pelo dia, pela vida. Agradeça a Deus. Faça isso todos os dias. E nós estaremos aqui às 18 horas fazendo a leitura do Salmos 23. Que Deus te acompanhe, que Deus esteja contigo, te guardando e te protegendo em nome de Jesus. Fiquem todos na paz do Senhor.